dinheiro pra voltar pra casa. E eu não tenho, porque minha mãe não tinha. Aí ela decidiu que ia sair. Faça show, hein? Sei lá, eu acho que a Bastian pra mim assim, é bem tipo brother, assim, coisa de brother, assim. Uhum. É tipo, principalmente agora, que você vai ficando mais adulto, assim, aí tem que trampar, não tem muito tempo pra ficar ensaiando e indo pro rolê sempre. E aí é tipo meio que uma desculpa pra ver os amigos, assim. Tipo, ah, vamos ensaiar, é bom que a gente se vê, troca ideia e tal, fala besteira, mas tá. Tinha uma banda que chamava Jorgen de Cowboy Killers, que na mesma época eu também comecei a fazer uns discos em casa da Bad Hack Project. Aí, tipo, a gente fez uns 10 shows, eu, Emílio e Coquinha, com a que a gente chamava de Jack, que era Jorgen de Cowboy Killers. Saiu o baixista e o baterista e praticamente a gente... Eu e o Rodolfo, a gente completou essa antiga formação que existia na banda. Os caras todos foram morar fora, em outros lugares. E eu chamei o Alci e o Rodolfo pra fazer esse rolê. E como era outras músicas, etc. Eu resolvi mudar de nome, assim. Eu resolvi dar um nome mais fácil, tal, que é Bastian. Em 2013 a gente lançou o disco, acho que é 2011, 2010, 2011, começou a tocar. E a gente fez alguns shows junto com a galera da My Mid Valentine, que é o Thales e o Marcos, eles tinham um estúdio lá em Arapiraca, também fazem parte da Pop Fuzz. Aí a gente ficou lá umas duas semanas, dois fins de semana seguidos, e a gente gravou o primeiro EP. É uma espécie de relacionamento que você tem, né? Só que relacionamento com duas outras pessoas ao mesmo tempo, no caso da Bastian. E eu acho que eu ficaria tão triste quanto um rompimento, um relacionamento mais convencional. Acho que eu ficaria tão triste quanto se acabasse. É. Então continua. Sim, é. É tipo você saber que aquela banda específica é composta por aquelas pessoas. E elas fazem aquela emoção, aquele som, aquilo que você demonstra quando você tá fazendo a sua performance ao vivo, né? Tocando com os amigos e aquelas músicas, sabe? Coisas que lembram a vida de vocês três juntas, desde que a banda começou pra cá, até antes, que a gente já se conhecia. E assim, dependendo da fase de vida da gente, a gente tá tocando mais ou menos, mas... Uhum. É uma banda que a gente nunca quer deixar de ter, assim. A gente meio que se dá bem, assim, os três, assim. A gente meio que... Tem meio que os mesmos gostos, assim, musicais e... De vida também, assim. Gosto de beber. A gente se diverte. Eu acho que a gente se diverte. A gente é uma banda que se diverte. Mais do que toca, a gente se diverte.